Rodovia 163, saída de Rondonópolis para o estado do Mato Grosso do Sul. Exatamente neste ponto, que deveria ser acostamento dos veículos, a gente encontra aqui este grande buraco, uma verdadeira cratera aberta e pode provocar algum acidente se porventura algum veículo for encostar aqui. Olha só, a distância dos caminhões passando aqui para o local onde está o buraco. É importante a gente mostrar aqui que com a chuva a água escorre por esta parte de cima aí e acaba caindo exatamente aqui no local onde eu estou. Aqui a água vai revirando e vai corroendo toda esta parte lateral aqui. A gente pode observar que aqui ó, já começa a pavimentação asfáltica, ou seja, do jeito que vai comendo aqui, vai atingir a rodovia e não vai demorar muito. Por isso, a gente está atendendo, através do jornalismo comunitário da TV Cidade Record, o pedido feito por caminhoneiros que mantiveram contato com a televisão para mostrar este problema. Ainda na BR-163, já nas imediações do entroncamento com a 364, a gente encontra uma situação mais complicada. O próprio pessoal do DENIT já esteve aqui colocando esta placa que orienta os motoristas que estão passando. Atenção, trecho em obras a 100 metros. Agora a obra que se refere é esta aqui. A água da chuva foi caindo, foi comendo aqui todo o aterro da margem da rodovia, abrindo esta valeta enorme. Nesse ponto aqui, a terra por baixo do asfalto já foi arrancada pela força da água, já solapou aquela parte de baixo ali. Um pouco mais adiante, parte da rodovia já foi engolida pela cratera, como a gente pode ver nesta imagem que está sendo feita. Ou seja, um problema que vai se agravando cada dia que passa, principalmente neste período de chuvas. E o buraco vai seguindo aqui por toda esta extensão. Imagine alguém indo na rodovia e tem que parar no acostamento. Simplesmente vai sumir no buraco enorme que vai criando aqui, ó, e vai seguindo por metros e metros, metros e metros, até chegar aqui na placa Rondonópolis, Goiânia, Brasília. E aqui o buraco se abre nesta parte lateral direita e a força que a água vai descendo aqui, ó, por mais que esteja com pouco volume neste momento, ela começa a solapar também a parte do aterro dos terrenos laterais aqui e some naquele ponto. Portanto, um simples problema que poderia ser feito uma obra de captação desta água, canalização, acabou gerando as consequências que a gente vai mostrando aqui e alertando as pessoas que trafegam por esta região na BR-163, imediações do entroncamento com a 364.